Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Tudo bem por aí, gente? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo aqui nesse canal. E hoje eu estou começando esse vídeo em horário diferente. Geralmente eu gravo o vídeo na parte da manhã ou aí depois do almoço. Mas hoje eu tô começando aqui de tardezinha, porque hoje a gente vai preparar algumas delícias aqui para nossa janta. A gente mudou o horário da gente fazer nosso almoço, né? Porque a gente fazia de almoço para janta. E agora a gente tá fazendo de janta para almoço. Para quem não sabe, Isadora tá estudando em tempo integral, né? Então ela chega em casa quase 4 horas da tarde e ela não almoça aqui com a gente. Então a gente pensou, bom. Isadora, ela só janta com a gente. Então, vale a pena a gente fazer uma de janta para almoço para ela comer uma comida fresquinha, né? E aí, no outro dia, facilita também para a gente, porque eu e mozinha é muita correria aqui na chácara. Quando é alguma coisa aqui fora para resolver, eu estou resolvendo aqui, editando vídeo, fazendo uma série de coisas. Então, com o almoço pronto, ajuda demais, né? Então, gente, tá sendo assim agora. E agora eu vou começar a fazer a janta. Geralmente eu começo lá para 5 horas e agora já é 5 e meia. Mozinho saiu para poder buscar Sofia na escola e Isadora também, porque assim, Isadora chegou em casa hoje mais cedo, só que teve que voltar para a escola para uma reunião lá dos líderes da sala, sabe? Então ela voltou, Mozinho tá esperando e eu já vou ir dar início a essa janta aqui. E tô iniciando só agora. Mais tarde um pouquinho, né? Mas tá bom. Coloquei ali água para ferver, porque eu vou fazer cozinhar um feijão fresquinho. Já até coloquei de molho e coloquei a chaleira para esquentar a água, que não pode faltar, né? E eu já coloquei aqui o feijão de molho com limão. E ele já até inchou bastante, tá vendo? Aí, gente, eu vou deixar ele aqui mais de molho um tempinho. Enquanto a gente vai ali fora, tem até um macarrão aqui que hoje a gente vai preparar um macarrão diferenciado. A gente vai ali fora colher uns tomatinhos, porque você sabe que tá tendo bastante tomatinho aqui em casa, né? E como está tendo bastante tomatinho aqui, eu quero preparar um molho de tomate. Teve até uma seguidora que falou isso aqui pra gente. Não, não, vai ficar bom um molho de tomate. Então eu vou colher, eu vou começar pegando os daqui da frente, depois eu vou ali de onde que fica a hortinha, depois eu vou ali perto da cozinha caipira, que também tem. Mas olha só, que entardecer abençoado, gente, maravilhoso. Vou começar a colher aqui o bom de tomatinho que rende demais, né? Eu peguei, foi uma vasilhinha aqui com uma tesoura, se caso precisar, tipo, ir cortando. Olha aqui, gente, o tanto que tem, ó. Só que tem alguns verdinhos ainda, né? Aqui, ó. Só que a maioria a gente tá lá pro outro lado da chácara. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar os do lado de cá. Aí na hora que o mozinho chegar, ele vai lá do outro lado pegar. Porque eu não sei se eu vou conseguir puxar. Se eu puxar, o pezinho de tomate vai quebrar. E ele tá indo a maioria pra lá já, ó. Rede ar. Aí, ó, o tanto. Colhi ali só um pouquinho, ó. Vou terminar de colher aqui pra gente já fazer logo o nosso molho, né? Pronto, gente. Acabei de colher aqui os tomatinhos, ó. Deu essa vasilhinha. A hora que o mozinho chegar, se não tiver escuro, aí ele pega lá o do outro lado pra gente inteirar aqui. Mas só esses aqui também já dá pra gente fazer. Vou tirar o limão aqui. Vou dar outra lavada aqui no feijão. Pra gente já colocar aí pra cozinhar, né? Porque o feijão é uma coisa que demora mais. Mas eu vou colocar na pressão, aí rapidinho ele vai cozinhar. Morre, depois que a gente coloca ele de molho, fica muito molinho.
água já tá fervendo também. Aproveitar aqui e colocar mais uma lenha para acelerar isso aqui, né? A panela já começou a pegar pressão aqui, já coloquei aqui a panela para mim tá fazendo o arroz. E eu vou usar aqui, gente, ó, banha de porco. Olha só como é que essa banha aqui, ela tá branquinha. Eu gosto de banha de porco, é assim, ó, bem clarinha. E tem um tempero aqui que eu fiz ontem. Bem fresquinho, ó, de alho e sal. Vou pegar aqui o prato. Eu gosto de mais colocar o prato assim, pra ir colocando as colheres, né? Gente, após o senhor, acabei de chegar, gente, eu tava lá na escola buscando Isadora, fui buscar a Sofia e Isadora tava na reunião lá, acho que o mozinho falou pra vocês lá, e meio que demorou, né, já tá à noite, ela, pra vocês verem, já tá à noite, mas é no finalzinho da tarde ainda, iniciando a noite, e o mozinho já adiantou aqui a janta, agora eu vou vir aqui, ver o que que dá pra me ajudar ela aqui, pra gente acelerar a nossa jantinha aí. O mozinho já tá aqui, ó, dando um prato aqui nos tomatinhos que você gravou pra eles, mozinho? Mostrei pra eles tirando lá, só que não deu tempo de mozinho pegar aqueles do lado de lá, gente, que eu tinha falado pra vocês. Ah, é, né? Que tava do lado da chácara dos outros, né? Aí ficou sem pegar. Verdade. Olha o tamanho desse. Olha, esse é um que grudou no outro, né? Será? Pode ser. Ali na frente também tinha um, mozinho. Tinha um pezinho. Peguei, né? Tudo, peguei lá da frente, aqui e ali. Ah. Eu acho que já caiu, foi muito. Os passarinhos também comem eles. Come. Quando eles estão madurinhos assim. É, aí, gente, eu tô aqui tirando os negocinhos. E pra fazer esse molho é bem fácil, sabe? Tem dois jeitos de fazer. Você deixar ele bem cremoso, igual aqueles de extrato de tomate que a gente compra. Ou você tem a opção de deixar ele também mais caro sujinho, sabe? Com os pedaços, né? Sei. Aí, só que eu acho que eu vou fazer ele mais cremoso. Vou ver na hora. Na hora eu resolvo. Mas enfim, o que eu vou precisar é isso aqui, ó. Esse. Vou precisar dos temperinhos. Aqui tem corante, uma colherzinha de corante. Aqui tem meia colher, uma pontinha de sal. Uma pontinha de açúcar. O açúcar é pra tirar o ácido. Aqui tem cebolinha. Tira ela aí, mozinho. Cebolinha. Tem uma pimenta de cheiro. Tem uma folha de temperão. Tem pimentão. Manjericão. Alho e cebola. E ó, tá vendo? E vamos usar também essa quantidade de água aqui. Tem mais ou menos 150 ml aqui, ó. E aí eu vou terminar de tirar aqui os negócios do matinho, lavar ele, pra gente já começar. E eu, gente, vou também fazer o macarrão. Não vou só fazer o molho, vou fazer um macarrão. Esse macarrão vai ser tipo um macarrão cremoso, só que com carne moída. E vou usar já o nosso molho, mano. Isso aí, ó. Vai ficar gostoso, né? Direto da rocinha, o molho. É, né? E a panelinha nossa, como sempre, chiando. Nós temos que cozinhar ali, né? Não tem jeito. Feijão, gente, cheira mal. Tá, viu? Olha lá, o arroz já tem no meio também. É, o arroz já tá pré-cozido. Aí, ó. Daqui a pouco a gente termina ele. Gente, ó, já triturei aqui todos os temperinhos e rendeu bastante, ó. Todos aqueles que eu mostrei pra vocês tá aqui. Aí eu vou usar também a banha de porco. Eu tirei o feijão aqui já pra ir
tirando a pressão ali sozinha, né? Eu já vou começar a fazer aqui também da minha panela. Vou fazer nessa panela aqui. Gente, vocês perceberam a iluminação daqui da nossa cozinha caipira? É, a gente mudou a iluminação aqui. A gente até mostrou lá no outro canal, a gente colocando e tudo. Só acabando que nós trocou de novo. Aquela que a gente mostrou lá no vídeo do outro canal, era uma. Aí foi lá pro quintal lá fora. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tá lá iluminando o jardim, o quintal. Na verdade, eu comprei um refletor, gente. E ele é muito bom, muito forte mesmo. Mas aí acabou que o refletor, ele dá sombra naquelas partes ali, ele acaba dando uma sombra. É. Então não ficou bacana. Aí eu fui e comprei aquela lâmpada ali hoje. Ela é uma lâmpada bem grossona, bem grandona mesmo. Aí ela clareou, ó. Deu uma claridade muito boa. Aí eu coloquei a outra pequena em cima da pia, para quando estiver fazendo alguma... preparando alguma coisa aqui, não dá a sombra daquela outra. Porque aquela outra lá, ó, acaba dando a minha sombra aqui, ó. Aí essa aqui quebra mais a sombra. Por mais que ela é mais fraca do que aquela, mas quebra a sombra um pouco. Ficou bom, viu? Ficou ótimo a nossa cozinha. Aqui em cima do fogão a lenha, gente, tipo, antes ficava escuro, não dava pra ver de dentro da panela. E eu sempre fiquei, assim, preocupada com isso, sabe? De trazer uma iluminação melhor pra vocês, uma imagem melhor, né, mozinho? É. Aí, gente, agora... Nossa, tô clarinho aí dentro. Tá dando pra ver? Demais. Só o calor do fogo que não deixa a gente encostar muito. Vou colocar aqui a banha. E aqui é o seguinte. Aqui eu já vou colocar o temperinho. Vou tirar aqui. Tem gente que coloca a cebola e o alho e dora. Eu já vou colocar... E dora? Ah, e dora? Eu já vou colocar aqui para triturar já, de uma vez. Tem bastante, hein? Tem. Vou colocar só mais essa daqui, ó. É porque o molho, né, gente, vai bastante mesmo. Tem que ficar bem cremoso, com cebola. Fica bem temperadinho também, né, mozinho? É. Aqui eu vou deixar ele dourar um pouquinho, sabe? Aí logo em seguida a gente já vai jogar o tomatinho aqui dentro, jogar o... esses outros aqui também, ó. Olha como é que eu separei. Que bom. Tudo bonitinho. É muito gostoso quando a gente tá preparando aqui. Aí a Sofia chega da escola, né? Aí sente já aquele cheirinho, ela já fica à vontade, já vai pra lá pra fora brincar. Enquanto eu tô aqui fazendo jambo, então, mozinho. Aí o outro já tá lá brincando com as meninas lá fora, pulando corda, brincando. É bom demais, viu? De certa forma é maravilhoso. Agora mesmo ela só não tá aqui com a gente. Porque Sofia, ela não tá muito legalzinha não, sabe? Você sabe que ela sempre interage. Mas ela tá lá pra dentro, dei remédio a ela, não chegou muito bem na escola. E aí ela tá quietinha lá, a Isadora tá lá com ela. Aí, gente, ó. Já deu uma fritadinha aqui nos temperos. Aí agora eu já vou jogar aqui, ó, os tomates. E assim, é bom demais fazer uma comida fresquinha, né? Eu gostava de fazer almoço pra janta, era o costume. Mas agora a gente precisou mudar e tá tudo bem, pra nós tá sendo uma maravilha. Ficou bem melhor, né? Em relação até o calor, né? Porque a gente gosta muito de aproveitar o nosso fogão a lenha. E agora, gente, ó, começa, vocês não vão ver, né? Mas começa a bater um ventinho tão fresquinho aqui. Maravilhoso. E já automaticamente dá uma aliviada aqui, porque... Fogão a lenha esquenta, né? Não tem jeito, é fogo. Aí fica um ambiente mais gostoso. Esse ventinho parece que toca mais o cheiro da comida, sim. Assim. É bom demais. Eu gostei demais de fazer esse processo aí. Essa troca, né? É. E sem falar que a gente tem um período da manhã, a gente pode resolver alguma coisa que a gente tiver na cidade. É, hoje mesmo eu respondi vários comentários, né? Então dá tempo demais a gente trabalhar aqui. É, interagindo com vocês. Sim. E tanto aqui no canal e tanto no Instagram também. Em todo lugar, gente. Porque muita gente acha que o que a gente faz não é um trabalho. Mas é um trabalho, né? Você gravar vídeo não é fácil. Então a gente precisa gravar, precisa editar, precisa responder vocês. Precisa programar vídeos, porque não é do nada. Eu falo, ah, eu vou gravar fazendo um monte de marca. Não, não é assim do nada. Tem toda uma programação, né? Então é isso, tá sendo bem melhor.
Você falando de cheiro, mano, eu lembrei de ontem fazendo a janta que você tava molhando as plantas e você chegou na janela. Cheiro! Espalha o cheiro, é incrível como que... Que cheira mais do que um almoço. Parece que a hora do almoço já tá já tá quente, sabe? É, e parece que o vento já não ajuda mais. Então o cheiro só fica aqui dentro mesmo. E a tardezinha não. Eu lembro quando minha mãe fazia janta à tarde, era muito cheiro. A gente tava fazendo alguns afazeres para lá e dava aquele cheiro forte mesmo, sabe? É bom, então, né? Bom demais. É muito bom, gente. Agora, gente, eu já vou colocar aqui, ó, todos esses ingredientes, ó. O corante, o açúcar e o sal. Tudo junto. Vou misturar. Aí, eu também vou amassar esse tomatinho aqui. Vou deixar ele dar uma cozinhada aqui nessa... Nesse molho ali. Dá uma refogada. É. Já vou aqui acrescentar aqui um pouquinho de água também. Deixar ele tipo cozinhar aqui nesse molho. Aí depois eu vou vir quebrando ele aqui. Aí eu vou ver se vai ter a necessidade de eu bater no liquidificador ou deixar assim mesmo. Pimenta, mozinho, o tempero. Ela põe na mão, moda antiga. Ficou bom, viu? Ficou bom? Ficou bom. O açúcar, gente, é pra tirar o ácido do tomatinho, porque o tomatinho ele é bem azedinho, né? Tá com gosto do extrato mesmo. É mesmo? Bom demais, extrato, né? Nós estamos fazendo extrato. Sério, ficou um temperinho... Bom demais, viu? Eu nunca tinha experimentado assim caseiro, não. É. Primeira vez que a gente tá fazendo. Coisa simples, a gente aproveitar, é bom demais. E essa dica aqui foi uma seguidora, né? Que deu essa ideia pra nós já tem um bom tempo, quando eu mostrei ele colhendo esse tomate. Ela falou assim, nossa, esse tomate seria uma maravilha pra poder fazer um molho de tomate. E eu falei assim, uai, é mesmo, eu nem tinha pensado em fazer molho, a gente sempre colheu pra fazer outras coisas, né? Aí, gente, uma borboleta. Mozinho, fica quietinho. Olha só que linda essa borboleta. Uai, eu não tô nem sentindo. Olha. Tá onde? Tá mostrando até os buraquinhos da câmera. É a lâmpada. É efeito da lâmpada, né? Eu não gosto, não. Voou. Tá aí na câmera, passou na câmera. Voou. Aí. Olha se o feijão tá bom aí, mozinho. Olha como é que tá ficando um molho bonito. Aí lembrando que tem uma novidade, né, mozinho? Ah, é. Verdade, mozinho. Bem lembrado. Já foi mostrado no outro, né? Já foi o vídeo? Já. Já foi o vídeo pro outro canal. E lá a gente compartilhou uma grande conquista aqui na nossa casa, né? E só que nesse canal aqui, só quem acompanha lá que já viu. É. Aí a gente vai mostrar nesse aqui também, mas os detalhes completos vai ser lá, tá lá no outro vídeo, tá? Vou deixar o link na descrição. Aí aqui eu só tô amassando aqui, ó, pra ficar bem cremoso. E mozinho, gente, disse que vai fazer também um doce de buriti pra nós. Vocês conhecem buriti? Você conhece a fruta, mozinho, do buriti? Isso. Você conhece? Isso. Eu não conheço. Tinha lá na roça da minha avó. Ah. Onde, lá tinha um lugar onde que sempre eles juntavam a roupa, antigamente era assim, e tinha um córregozinho lá, que era tipo um brejo, onde que o buriti, ele dá muito assim no lugar onde que é muito úmido, muita água, então lá eles iam lavar a roupa e ficavam o dia todo ali lavando roupa. Eles levavam almoço já, e já ficava ali o dia todo. Eles lavavam, já tinha uma cerca, já secava, e de tarde dobrava, recolhia e ia embora. Sim. É interessante. E você gostava, que você já ia pra dar um pulo, né? Não, fui só uma vez. É? Porque isso era quando mãe era criança, que ela ia. Ah, tá. Mas assim, quando eu nasci, que eu tava, acho que eu tinha uns 10 anos ainda, aí nós fomos na casa da minha avó, e ela tava indo lavar essa roupa, e um dia eu fui com ela. E eu vi lá os pés de... parece um pão, pé de macaúba, só que eu tenho umas... tipo umas bajas, umas coisas assim, que dá os frutos, sabe? Uhum. É um fruto pequeno. Como se fosse um abacaxi, ele tem umas... tipo umas escamas, como se fosse peixe. Uhum. Daí eu já vi essa fruta lá. Ah, eu não sabia disso não. E eu nunca vi, mozinho. Não sei como é que é a fruta... Aí, gente, eu ganhei a polpa da minha prima, Fabrine. Um abraço pra Fabrine, pro seu esposo. Aí ela deu, gente, a polpa. Tá ali na geladeira. E o mozinho disse que vai fazer esse doce aqui pra nós.
É fácil, irmãozinho, de fazer ou é difícil? É fácil, é simples, é poucos ingredientes. Só tem que mexer, né? Como todo doce normal. Ele é mais demorado ou é rapidinho, será? Ele é mais rápido, né? Ah. É o que demorou bastante, que foi o... De goiaba, de abóbora. Foi, né? Esses dois que foi. De umbu também. Na verdade, todos, né? Depende do fogo. Quase todos tem que fazer com fogo mais... Baixo. Médio, né? Fogo de médio para baixo. Então demora mais. É. Aí, ó. Tem que pegar outra lenha, mozinho, colocar aqui pra coisar esse fogo, que o fogo não tá devagar demais. Gente do céu, vocês precisam sentir o cheirinho que tá aqui, viu? Olha como é que engrossou. Olha só, gente, como é que o nosso molho tá ficando. Ele já engrossou bastante aqui, ó. E eu resolvi que eu não vou bater no liquidificador, porque, ó, ele já tá bem cremoso. E agora eu vou colocar aqui o cheiro verde. Aí, se você quiser, você pode colocar salsa, o tempero que você gostar, né? O tempero que você gostar, você coloca. Por aqui. Aí já coloquei também o macarrão aqui pra poder cozinhar. E eu, gente, tô ali no outro fogão, porque o arroz já tá aqui na segunda água, o macarrão, o molho. E mozinho também tá aqui. Já fazendo a salada pra nós, né, mozinho? É, adiantando tudo aqui. É, e eu tô aqui fazendo um feijão no outro fogão, gente, ó. Ó o feijãozinho, como é que tá. Quem mais é fã de um feijão dessa cor aqui, ó? Aí, ó, de pertinho pra vocês verem. Sentir o cheiro, porque eu vou lá que você tá cheirando demais. Eu usei os mesmos temperinhos que eu temperei ali o molho. E o tempero também normal, pus um pouquinho de colorau pra ele ficar bem rosadinho assim, ó. Porque eu sei que o meu amado ama feijão dessa cor. Gosto muito, viu? Fica mais saboroso, parece, né, mozinho? É. Pus mais água aqui pra ele ficar mais coisa, né? Mas vai engrossar também. Aí eu vou quebrar mais esse feijão. E a saladinha tem alface e tomate... Delícia. Fazendo aqui agora, gente, ó, aquele creme, tá? Da última vez que eu fiz o creme, eu até achei grave, mozinho, que alguém falou assim, que eu saiba, se não é creme de leite, não, que eu saiba isso aí é mingau. Eu compreendo, o mingau de amido de milho também é feito dessa forma, né? Só que ao contrário desse, o mingau ele vai açúcar. E aqui não, aqui não vai a sal, não vai açúcar, não. Vai só o leite, amido de milho e margarina. Então, aqui eu considero como um creme de leite. Porque ele realmente fica um creme bem saboroso. Eu acho que esse creme, ele fica mais saboroso que o creme de leite de caixinha mesmo. Só misturar. E a salada? Pronta. Mostra aqui pra eles. Um capricho. Olha aí a cenourinha, gente, ó. Ela é crua mesmo, a gente acho que quase todos nós, né? Uhum. Eu sou um fã, assim, da cenoura cozida, não sei. É, dá um gosto esquisito, eu acho. Eu sempre, quando eu morava na roça, meu tio plantava, sabe? Ele levava, assim, pra mim, mesmo com a folhinha, assim, eu lavava ali, comia, assim, até com uma casca mesmo, que era bem lavadinha. Uhum. E eu gosto dela crua mesmo. Uhum. Como eu faço também, e tomate que tá vindo lá. É, e bom demais. Demais. Gente, agora eu vou fritar a carne moída aqui. Colocar a banha de fogo. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui tá a carne moída. Esse processo aqui eu mostro em quase todos os vídeos, porque sempre tem pessoa nova e tá pingando água aqui. Ó, qualquer tipo de carne, você tá no saquinho, pega os temperinhos aqui que a gente triturou, lembra? Pega ele, coloca aqui umas duas colheradas, pega um limão, dois limões, espreme aqui dentro e põe colorau, põe tempero também de alho e sal e mistura assim, ó, tá apertando, apertando. E deixa reservado no canto, pegando gosto. Depois você joga na panela e frita ou cozinha ou assa pra você ver. Vocês não vão querer fazer de outro jeito não, porque eu vou falar pra vocês um negócio. E essa ideia aqui, eu peguei e tô com molinho. Porque... A gente primeiro começou a fazer com o molho da maionese. Foi. Foi
a partir daí que a gente começou. Mas aí a gente quis uma coisa mais caseira, né? Tá quente, panela. A gente quis uma coisa mais caseira, vai barulhar. Olha só aqui. Aí, ó. O cheiro, gente. Fica bom demais, né? Vocês não têm ideia do cheiro que é, não. Sério mesmo. Então vocês não vão querer saber de fazer carne, temperar ela de outra forma. Qualquer tipo de carne. Qualquer até tipo. Até peixe. É, vou colocar um pouquinho de colorau aqui. Apesar de que vou usar um molho ali, né? Depois eu só jogar o creme aqui, misturar os outros temperos. Vocês vão ver como é que esse macarrão vai ficar. Ó, vai lamber os beijos, a família toda. Eu lembrei daquele filme. De lamber os beijos. Como é que é o nome daquele filme? É O Menino da Porteira? O Menino da Porteira. Zé Coqueiro. Zé Coqueiro fala isso. Carne moída já tá frita. E eu experimentei aqui, tá uma delícia, gente. Bem temperadinha. Aí agora eu vou colocar o molho. O nosso molhão aí, ó. Bonito, hein? Vou colocar aqui. Vou tomar um pouquinho. Esse restinho aqui, eu vou colocar na vasilha com tampa e vou guardar. Olha o rovinho. Estourou, viu? Que delícia. Vai ficar bom de novo. Aí agora, gente, chegou a hora da gente colocar o nosso creme. Olha só aqui o porquê que o Mozinho tava falando. Que esse creme aqui rende demais, ó. Tá vendo? Aqui eu fiz com 2 copos de leite. Uma colher e meia de amido. E uma colher e meia, mais ou menos, de margarina. Deixa eu tirar um pouquinho aqui. Puxa aqui mesmo. Solta a mão. Vai colocar tudo. Uhum. Minha mão queimou. Limpar direitinho. Aí lá. Bonito, bonito. Isso aqui pra pôr numa lasanha, mozinho. Bom demais, né? Você tá doido. Ó. Esse é o nosso creme cremoso, olha, gente. Aí, ó. Molho pronto, gente. Olha como é que ficou esse molho aqui, ó. Bom demais. Acabamos de experimentar aqui pra ver. Não, eu só precisei ajustar um pouquinho o sal aqui, gente. Bem pouquinho mesmo. Aí agora eu já vou começar a colocar aqui o macarrão. Se quiser pôr o espaguete assim no prato e vir com esse molho jogar por cima. Também, né? Também dá. Mas eu vou fazer assim que já fica misturadinho, né, mozinho? É melhor. Mas assim acho que fica mais temperadinho, né? Fica. Porque mistura tudo certinho. Mistura tudo e já fica bem temperado. Deixa eu coisa daqui pros... Tá muito sombra. Quente, só pra tirar um potinho. Olha como tá bonito. A nossa jantinha, gente. Deixa eu ver, tô assim. A nossa jantinha é uma jantinha simples, gente, viu? Bem básica mesmo. Mas bem saborosa, igual aqui, ó, macarrão cremoso com carne moída e molho de tomate, arroz, feijão fresquinho da hora, uma saladinha gostosa, tá? E agora o mozinho vai lá fora no escuro, colher limão pra mim fazer uma bela de uma limonada. Porque eu amo limonada. E sempre sobra pro homem, né? É. Sempre sobra pra ele. Mas vamos lá, né? Ele gosta, gente. Olha só, gente, eu coloquei aqui o molho de tomate no potinho do extrato de tomate de elefante tinha acabado, né? Aí deu certinho, o restinho que sobrou eu coloquei aqui, mas eu quero mostrar pra vocês a cremosidade desse molho, ó. Muito bom. Aí aqui já terminei o macarrão, coloquei ele aqui do lado. O arroz também tá aqui bem soltinho, o feijão também. E agora, a gente vai jantar. Saborear. E vambora jantar, né, gente? Olha só onde que a gente tá.
Agora a gente tem uma sala de jantar, né, mozinho? Isso aí. Nossa, tá todo mundo feliz da vida, né? Eu, como eu falei pra vocês, eu mostrei aí todos os detalhes lá no outro canal. Já saiu o vídeo lá. Eu contando o testemunho, né? O que que Deus fez nas nossas vidas. E aqui, gente, ó. Aproveitei, já tô usando a toalha da Luciene Artesanatos, que foi uma benção, né, mozinho? Veio na hora certa. Certinho. E já coloquei janta aqui pras meninas. Oi, Sofia. Oi, gente, a paz do Senhor, tudo bem com vocês? Ela tá com a garganta inflamada, tá meio rouca. E Dora? Oi, gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Tudo bem, Dora? Tá cansada? Uhum. Que dormiu, ou que acordou cedo demais, né? Uhum. Pois é. E bora jantar, gente, né? Eu acordei cedinho. Acordou cedo hoje, né? Na hora que Dora foi pra escola. E bora jantar. Ai, minha barriga encheu, viu? Gente do céu, pensa numa jantinha saborosa. Foi essa que eu preparei aqui junto com o mozinho, viu? Olha só, sobrou só o caldinho do feijão aqui, que eu achei que foi o que deixou a comida mais especial ainda, viu, mozinho? O mozinho tá de boca cheia, gente. Deixa eu contar um negócio pra vocês. É a segunda vez dele comendo ali, ó. Dora também já terminou. O que que você achou, Dora, da janta? Tava uma delícia. O que que você mais gostou dela? Ou você gostou de tudo? Macarrão. Macarrão? Você acha que ficou que nem aqueles macarrão que eu faço com extrato de tomate normal? Uhum. Porque esse foi um extrato de tomate que eu fiz caseiro. Colhi aquele tomatinho pequenininho ali, ó, que tava bem naquele pezinho, ó. E fiz. Mas ficou uma delícia. Ficou? E Sofia tá aqui, terminando de jantar. Tá gostoso, Sofia? Muito bom. O que que você mais gostou? Macarrão. Também? Então tá bom. E é isso, gente. Uma limonada também. Muita gente deu a dica aqui pra nós, ó, pra colocar aqui. Bombom, esse negocinho aí, bala. Ó. Aí eu tinha essas balinhas, pirulito. A gente coloquei aqui, ó. Bonitinho. Depois eu vou comprar uns bombonzinhos bem bonitinhos, colocar aqui. Nós recebemos uma visita, mozinho, e nós vim almoçar ou jantar aqui. Aí terminou de almoçar ou jantar e vai lá. Esconde o pote. Esconde o pote. Aí uma visita, esconde o pote. Aí vai lá e come. Também queria um monte de gente pra cá. Não, pra colocar mais cadeira aqui, aquela cadeira que tá na cozinha, né? Também. Aí chega pra cá, vai pra ponta, né? E chega, né? Verdade. Bom dia pra vocês, porque aqui pra nós é dia seguinte. E, gente, ontem a gente não fez o doce de buriti. Porque ontem a Sofia não tava muito legalzinha, né, mozinho? Aí a gente precisou ir lá pra cuidar dela, ajeitar as coisas, já tava ficando bem tarde. Então, nós deixou pra fazer hoje cedo, que a gente tá mais tranquilo. Sofia hoje amanheceu melhorzinha, graças a Deus. E mozinho vai fazer o doce de buriti aqui. Não vou lá. Gente, essa polpa aqui eu já vou fazer da quantidade que nós ganhamos aqui. Ela tem 600 gramas. E pra gente fazer, vamos usar essa polpa, açúcar e água. São só esses três ingredientes. E pra ficar um doce assim bem mais, porque ele é bem azedinho, nós vamos dobrar o açúcar. Aqui nós estamos colocando como se tivesse 500 gramas de polpa, nós estamos usando 1 quilo. Mas se alguém quiser mais docinho, né, quem for fazer, apurado, mais azedinho, quem gosta da fruta pura mesmo, pode. Então essa daqui é a polpa. É diferente, né? É diferente. Eles fazem um bolo, né, mozinho, da fruta? Na verdade, eu nunca tinha visto assim, a polpa assim. No mercado não? Vende muito, mas não tem. Já estamos com a nossa panela quente aqui, gente. Agora nós vamos começar os nossos ingredientes. Vou colocar a metade da açúcar aqui. E fumaça. E vamos colocar a água também para ajudar a dissolver essa,
açúcar e um pouco do, da massa nossa aí. Vou reservar essa aqui um pouquinho, que eu vou mexer aqui um pouco. Olha lá, tá descongelada. Bonita, é? Uhum. Vamos quebrar aqui pra cuidar de pão, né? E começar a dissolver isso aqui. É simples, igual o doce normal mesmo. Deixa eu arrumar esse fogo aqui. Mas dá pra fazer suco dessa polpa também, nozinho? É isso, né? É. Tem gente que... Acho que acredita que faz, que é uma fruta, né? Verdade. Só que o buriti, ele tem um gosto forte. Eita. Tem gente que não gosta. Eu, assim, eu como, mas não sou muito fã, assim, não, sabe? Pelo sabor mesmo, que é que eu acho mais forte. A polpa, eu não... A polpa não. A fruta, assim mesmo, pra comer igual muita gente come, eu não sou fã também, não. Não. E já o doce, aquele dia que nós comemos lá na casa da sua prima, ele já é mais agradável, é mais já gostoso, é mais gostoso, né? do açúcar, né? É. Minha mãe fala assim, né, que tem gente que faz doce de buriti que fica muito azedo, fica, tipo, não dá pra comer. E tem gente que já faz mais docinho, que fica bem saboroso, sabe? É. Então vamos ver esse doce de mãozinha aqui hoje, né, se ele vai ficar mais azedinho, se ele vai ficar mais docinho... Né? Vamos ver. Vamos bora ver como é que tá ficando aqui. Já vou colocar esse açúcar também. Que aí a gente tentar dissolver todo aí. Deixa eu mostrar essa gamelinha pessoal, mozinho. Porque sempre a gente recebe mensagem falando que gosta dessas gamelinhas. Só que o problema dessas gamelinhas é que elas escurecem com o tempo. Escurece. Ó. Eu já fiz aquele processo, uma seguidora falou comigo que era bom fazer, tipo, o processo de cura. Eu fiz, mas não adiantou não aí, ó. Elas, tipo, escurecem. Assim que a gente lava, eu deixo ela escorrendo, enxugo direitinho. Mas mesmo assim... O certo era um verniz, mas eu não sei se o verniz, ele é... Não pode, né? É porque... pra poder consumir, né? É. Pra consumir dessas coisas. Porque a gente usa pra colocar ingredientes, então pra colocar verniz não dá. Só que isso aqui não passa nada por coisa não, isso aqui é próprio da madeira mesmo, sabe? Tá até engrossando, Luzinho? Não, eu tô dissolvendo aqui. Na verdade, nosso fogo tem que estar baixo, né? Luzinho, é nós fazendo, inventando. Acredito que se colocasse coco, ficaria bom. Aí o povo vai falar de novo, ah, é cocada, você lembra? Nossa, ah, não, estragou o doce. É. Que ele colocou coco, estragou. Mas o bom dessas coisas assim, gente, que é o gosto da gente, né? Não é um ingrediente exato, uma fórmula exata, né? É. Essas coisas caseiras, nossa, é bom por isso, porque você inventa. Uhum. Se você quiser colocar, quer colocar chocolate... Eu pensei da mesma forma na minha mente. Então é isso, né? Gosto é gosto, não se discute, porque eu sempre falo pro mozinho, quando a gente vai fazer uma receita, eu não gosto de falar que eu vou ensinar, porque a pessoa acha que a gente tem que ser daquele jeito que a gente fez. Uhum. A gente fala, não, eu gosto de fazer, eu faço assim. Eu gosto sempre de falar, eu faço assim. Vou mostrar pra vocês a forma que eu preparo. Que eu preparo, que eu faço. Quer mudar? Não tem problema. Não tem problema nenhum, eu gosto, né? Uhum. Vamos colocar um leite aqui, vamos ver o que é que vai dar. Põe o leite. É? Não é o caso aqui, não sei, né? Mas é bom a gente inventar. Eu gosto assim, de inventar essas coisas pra ver o que vai dar. Só tem duas formas. Ou dá certo ou dá errado. É. Deixar um fogo mais baixo pra poder não dar um ponto muito rápido, né? Vai. Puxa só o negocinho lá pra poder puxar a fumaça. A mágica, gente. Vocês viram? Pois é, lá de novo, percebeu, assim. Olha aí a fumaça. Agora vai. A fumaça, ela puxa, né? Ainda tá vindo um pouquinho pra cá ainda. Quase que tem uma... Eu derramei aqui, tá dando fumaça. Ficou uma cor muito bonita, viu? Fica. E já aproveita e faz um exercício aí, ó. É. E olha só o ponto do doce, gente. Ponto não. Olha só como é que já está aqui o doce. Ele já deu uma engrossada boa, mas ainda não está no ponto. E já está aqui a travessa untada com óleo.
pra gente já colocar o nosso doce, que já deu ponto. E eu tô aqui, gente, ó, já comendo um pouquinho, porque eu não resisti não, viu, mozinho? E posso falar a verdade? Tá gostoso? Tá doce, hein? Não tá aquele doce, assim, azedo. Ficou no ponto. Uhum. Sério mesmo, olha, gente. A cor, como é que ficou bonita. Como é que tá sendo o ponto aí? Olha, o ponto tá desgrudando lá, ó. Do fundo lá. Aí, pra dar corte, tinha que deixar mais. Mas nós vamos tirar nesse ponto aqui. Esse ponto aí, pode ser que ele ainda dê corte. É verdade. Porque como ele tá desgrudando bastante da panela... Então, pode ser que ele ainda dê corte. Mas pra nós, tá. Dando corte ou não, tá bom. Tá bom. Tá saboroso do meu jeito. Vamos tirar. Deixa eu pegar as luvas aqui, você puxa. Uhum. Pegar a espátula, né? Pra puxar isso, eu guardo a espátula. Vejo que ela é mais firme, mas parece que ela não tá aqui. Tá ocupada, então vai ter que ser a rosa. Todinho. Bonita, hein? Ficou. Vamos, mas lembrou do de abóbora de marracô, né? A cor tá igualzinha. Deixa eu lisar aqui. Pode deixar a panela aqui, mas não põe água nela, não. Eu vou rapar ela. O melhor é rapar. Ai, queimei meu dedo. E o quente é grudo. Nossa, doce. Por que que doce esquenta? Tipo assim, ele parece que ele esquenta mais do que o normal, né? Reparou isso? Eu cria tipo uma cola aí quando queima, ele gruda na gente. Eu acho que esse doce seu vai dar corte, viu, mozinho? Né? Rapa aí pra mim. Deixa eu puxar só essa beirinha. Aqui, ó, coisa a colher. Olha só que maravilha. Aí, gente, agora a gente vai deixar esfriar. Eu vou rapar aquela panela ali. E é isso. Nosso doce de buriti. Quem lembrou a infância aí? Acho que muita gente já experimentou, né, mozinho? Já. Olha, melhor parte. Soprar bem, senão queimar a língua. E já passou um tempo, gente, depois que a gente fez o doce, ó, agora já tá de tarde. A gente não levou pra geladeira, deixou ele só tampadinho mesmo, né? E agora a gente vai ver como que ficou esse doce. Se pegou corte ou se não, mas como a gente tinha falado, né? Dando corte ou não, é bom do mesmo jeito, a gente não tinha preferência, né? Ó, eu só sei que ficou bem cremoso, tá vendo? Eu acho que se a gente levar pra geladeira, ele vai dar o corte sim. Vou aqui tirar com a colher mesmo. As galinhas. Ele tá bem durinho, gente. Aí, gente, ele tá bem firmezinho, ó. Acredito que se pôr na geladeira, vai até dar corte, ó. Peguei um pedacinho aqui, agora eu vou experimentar. Ficou muito saboroso, gente. Sabe o que que lembrou? Ficou parecendo uma bala. Sério mesmo. Vem ver, mas... É porque, gente, eu vim aqui trazer aqui pra fora pra mostrar aqui na claridade, né, a luz do dia. Fica mais bonito a cor, né? Então, o mozinho tá aqui pegando, ó. O mozinho ficou parecendo uma bala, eu achei. Ficou diferente. Uhum. Ficou parecendo puxa de papadura. É. Não ficou com aquele gosto forte de buriti mesmo, sabe? Ficou no ponto, né? Gente, sério mesmo. Como eu falei pra vocês, eu não sou muito fã do doce de buriti. Mas esse aqui você arrasou, viu, mozinho? Ficou bom. O da prima lá também que ela fez, Fabrini, que deu a polpa, também ficou muito bom. Esse de mozinho aqui, ele ficou mais doce, no caso. Mais doce que o de Fabrini. Mais açúcar que ela, né? Eu acho que foi isso a diferença.
Mas os dois ficou gostoso da mesma forma. E, gente, ficou muito bom, viu? Eu vou terminar de comer o meu doce aqui. Tá aprovado. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar nós aí fazendo essa janta, esse doce delicioso, né? Não se esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar. E eu quero agradecer, Fabrini, mais uma vez, por ter nos dado aí, né, mozinha, essa polpa. A gente ter conseguido fazer esse doce, porque hoje em dia tá difícil de encontrar. Demais. Tanto a fruta como a polpa mesmo, né? Mas se não encontrar a polpa, não vai encontrar a fruta também, né? Então... Se não encontrar a fruta, não vai encontrar a polpa. É. Você falou o contrário. Eu falei o quê? Se não encontrar a polpa, não vai encontrar a fruta. Não, Lili. Então é isso aí, gente. Quero agradecer a presença de vocês aí. Obrigado pelo carinho. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.